Patrick. E aí agora abriu espaço. Bem na cobertura o Renan. Abriu no meio. Coisas do futebol. Mas o Água Santa quer o gol. Alfatel. Escapou da marcação, perdeu na sequência. Renan já soltou pelo meio ali com o Hudson. Patrick. Igor, deixou no João, abertura de bola é feita aqui com o Renan. Renan tentou o passe na frente, boa jogada, tá na cara do gol, Breno! Movimentou ali o Renan. Vem com ela o camisa 11. Davi, tem a bola perto ali da grande área. Tentou, sobrou de novo com o Renan. Tá na cara do gol, Renan. Pode ser o terceiro. Quase que ela sobra ali dentro de novo. Renan, segunda chance pra ele. Deixou a bola com o Davi. Insiste aí na jogada. Pressionou, brigou, ganhou. Tá na cara do gol. Olha o Davi, tá pintando mais um. Colocou lá dentro, sobrou pra ele. Pegou o goleiro na primeira, na segunda. Vai pintando! Gol! Acima do David, ganhou da marcação pro Dodozinho, Renan cortou a bola. Agora foi falta do atleta da Ferroviária. Risca do segundo gol, mas segue 1-1. Vem aí o Água Santa, Richard tentou escapar da marcação no pé de ferro, melhor pra Portuguesa. Caiu por ali, deu falta, a arbitragem tá dando, falta em cima do Renan. Bola bate na defesa e volta. Vai Wesley. Bola roubada outra vez, contra-ataque. Chegou o Renan. Bola e tirou, rebote é todo da Lusa. Por aqui com camisa 8, Renan. Ele abre lá do outro lado com Vinícius. Abriu por aqui com Queiroz. Pede e recebe o Renan. Aí o camisa 8, tá pedindo o David. Passou, ele cortou pra dentro, cruzou com a perna esquerda, por baixo, girou ali. O Davi tentou fazer a finalização. É o David. Ele começou a jogada do gol. Ó, a Portuguesa chegando com perigo. Renan, tem espaço, abriu com o Patrick.
Encara a marcação do Vinícius, cruza no segundo pau. A bola foi...